Olha aqui, então. A câmera aqui. Aqui, pessoal. Eu tô pintei essas corujas. Eu tô dando aqui o verniz, dando aqui o brilho na peça. E para você ver a produção da gente aqui. A pessoa acha que a gente trabalha aqui, tô postando só o vídeo. Tô não. Eu tô dentro da oficina trabalhando aqui com a minha equipe. E vou lhe mostrar aqui um pedidozinho aqui do cliente. Vou fazer aqui, vai fazer a zoada do compressor, mas vocês vão vendo aí, vou explicar pra vocês direitinho. Leva a joga. A joga do compressor, né, não? Aqui eu vou pegar outra. Ok, vamos lá. Filmando aqui, mostrando aqui o que a gente faz. A correria é desse jeito, a gente pintando aqui, um ajudando o outro. Essa peça aqui, ó, foca bem nessa peça aqui. Essa peça aqui, ó, você vê que tá com esse produto aqui. Esse produto se chama Hidrobrilho. Tá entendendo? Hidrobrilho, esse nome desse produto. Esse produto fica branco desse jeito aqui, ó. Mas ele vai secar e vai criar um plástico. Ele vai criar um plástico. A peça vai ficar toda bonitinha. Isso aqui. Ela vai dar aquele brilho. Mas se você quiser que ela fique com um brilho mais real, mais bacana, você pode colocar esse produto aqui, ó. Esse aqui. Aqui, ó.
Filma aqui, Micael. Resina. Entendeu? Essa resina aqui, ela vai dar outro brilho em cima dessa outra. Ela vai dar, ficar, ó, uma maravilha. E vamos lá, pega aqui essa peça aqui, Josa. E acompanha aqui, Micael, sargento aqui. Eu quero mostrar um negócio pra vocês aqui. Aqui eu tô fazendo isso aqui, que o povo acha, pai, manda favor e não vende. Conversa. Aqui, ó. Tá aqui as peças. Tá escuro aqui. Mas dá pra pegar, Micael? Dá. Olha, tá escuro, mas tá aqui as peças. Ainda escuro hoje no campo. Isso aqui é com dono só. Essas peças aqui. Aqui os flamenguinhos, pegou, Micael? Pegou? Os flamenguinhos aqui, dá pra pegar aí? Dá. Aqui tem 30 flamenguinhos. É um pedido pequeno. Tem canteiro que me pede 60. De um dono só. É, de um dono só isso aqui. Tá aqui essas peças aqui. Isso aqui é de um dono só. Isso aqui. Essas peças que estão aqui embaixo aqui, ó, faz parte desse conjunto também que é do dono só. Você vê como a forma é importante. Sem uma forma eu não conseguiria fazer isso em pouco tempo não. Viu? Aqui, mostrando aqui do outro lado aqui, ó, mostra aqui, Micael. Mostra aqui. Tá vendo? Dá pra pegar isso aqui? Repara aí. Acenda a luz aí. Dá pra pegar isso aí? Dá. Dá pra pegar. Isso aqui faz parte daquele. Daquele pedido. Faz parte daquele pedido ali, o dono só. E é um pedidinho pequeno. Tem loja aqui que me pede aqui, ó. 20, 30 peças dessa. Me pede aqui, ó. 20 peças dessa. Me pede 20 peças dessa. Dessa outra lado de cá. Essas aqui me pede 50, 60. Dessas aqui. Desses modelos aqui. Ainda vou colar os pés ainda. Esse material tá aqui pra entregar agora. Pra sábado, né? É. E eu tô aqui dentado porque já tô. Bem uns quatro aqui já me ligando para me entregar também junto nesse período. E um pouco tempo aqui é corrido. Eu estou mostrando a vocês que o porra assim, papai Manel, Manel tá, vem cá. Manel filma os negócios, acho que ele não vê não. Se engana, viu gente? Eu vendo bastante a peça, estou mostrando para vocês que o artesanato está dando hoje muito para muita gente. E eu estou sempre alertando as pessoas, trabalhe, faça suas formas, porque você vai ganhar muito dinheiro se você for um cara que tiver atividade. E tá aí, ó. Tá aqui, eu tô mostrando, mas teve dando um dobrinho nas peças. Josué já tava me ajudando carregando as peças. Você vê que é rápido. Eu não tenho tempo aqui de cochilar, não. E já tá aqui na hora de almoço. Pra quem não sabe, aqui o relógio aqui tá marcando aqui, ó. Tá marcando aqui 11 horas e 10 minutos aqui. 9, 11, 11 e 9, tá vendo? Meu relógio da oficina. Ah, já tocou ali a cigarra, a gente vai almoçar. Mas vou já descer. Porque eu tô ali com uma centena de peças pra me pintar. Eu tô aqui trabalhando, aqui junto com a minha equipe aqui, ó. Mostrando. Beleza. Valeu aí. Olha aqui, pessoal, a corujinha, muito linda. Meu amigo Manel aqui vai dar um trato nela, né, meu amigo? Rapaz, vou. Vai fazer o quê? Diga aí Eu pra vou mim. explicar aquilo que eu falei de manhã, que eram as 11 horas e 10. Eu tava falando, filmando, tava na hora do almoço. Tava falando a respeito disso aqui. Eu coloquei um produto aqui, ó. Se chama Hidrobrilho. Você vê que o brilho dele, ó. É bem mais pouco, tá vendo aqui um brilho? E eu falei que colocava a resina em cima. Então essa peça aqui é de um cliente e ela é separada das outras. E eu vou fazer isso agora. Aí, ó. Aqui eu tô aqui a resina aqui, ó. Aqui a resina. Tá vendo aqui? Eu vou tirar aqui. Eu ia dar no pincel, mas eu vou dar na pistolinha aqui. Ela faz aquelas fumaceiro, mas é normal dela. Aqui. É nóis, Josué. Com certeza, meu amigo. Vou fechar aqui. Isso aqui é uma adaptação, ó. Uma adaptação de PVC que eu fiz pra pistola, tá vendo? Pegar mais material, ó. Você pode fazer também na sua pistolinha, né? Aqui tem jeito pra tudo, só não tem jeito pra morte. Eu já falei pra NASA, ela tá chegando aqui pra lhe estudar. Deixa ela ver que eu vou inventar um foguete pra gente ir pra Marte. Porque eles falam que vai e não vai. Aqui. Olha lá. E aí, ó.
Pronto, meu amigo, já deu brilho? Deu. Beleza, né? Beleza. Então, tá lá da resina. Resina acrílica, né? Resina acrílica. Aqui, tá, ó. Tá brilhando. Ó, já lavei aqui a pistola, já vi aqui a peça. Olha só aqui, ó. Aqui é um cano de 3 quartos. Eu fui lá no fogão, lá, ó. Não tem segredo. Fui lá no fogão. E fiz a boquinha que ele traz aqui, rochadinho. Correto, ó? Correto, meu amigo. E aqui na tampa fiz do mesmo jeito, ó. Botei a tampa da pistola pra encaixar. Então aqui eu boto tinta aqui dentro. Ela aumenta. E eu trabalho com mais tempo. Com certeza. Correto. Não usar aquele copo grande. E aqui, fácil, barato. Devo cabo CPRA. Meu amigo, deixa eu falar uma coisa aqui pra você. Fala aí. Eu tô vendo aqui que seu cenário aqui das peças muda direto. É isso? Porque tem hora aqui que eu vejo aqui é bastante negaça, flamingo, cogumelo. É o seguinte, de manhã aqui, esse vídeo aqui de manhã, eu mostrei pintando, veja só como as coisas, as pessoas acham que eu estou falando besteira. Bom, gente, esse sapinho aqui que está mostrando, gente, sapinho aqui? Esse sapinho aqui a gente mostrou a série dele todinha, da fabricação da forma, todinha, foi isso? Correto, meu. Aqui, ó. Se eu não tivesse a forma, eu não fazia isso não, gente. Por isso que eu digo, sempre digo, eu preciso da forma para fazer as peças. Mas da produção, né? Da produção. Você imagina aqui essas ovelhas, pronto. De manhã eu mostrei aqui uma arma de coruja. Vocês vão ver sempre isso aqui. Porque ali de manhã eu mostrei um pedido de um cliente. Né? Era 11, vou repetir a hora nova, era 11:09. Correto. Agora de tarde aqui, olhando ali pro relógio, se não me engano, já é 4 horas. Eu já tô aqui, ó, outro cliente. Olha só que o outro cliente pediu. Arma de ovelha, né, que você tá mostrando? Isso mesmo. Arma de ovelha e sapo. Tá vendo? E sapo. Então eu tô trabalhando em cima disso aqui. Isso aqui já é de outro pedido. Tem sapo aqui de toda a qualidade. É, aqui nós temos um sapo aqui, ó, o violeiro. Ó, 2 sapos violeiros. O sapo violeiro que é com cogumelo, o que eu postei fazendo a forma, vendo aqui, ó, que é com 2 folhas. E tem um sapo violeiro simples. Tá vendo aqui, ó? Que é na forma de fibra. Você vê que o da forma de silicone, ele é mais detalhado, tá vendo? O da forma de fibra, eles têm menos detalhe, tá vendo? Correto, mano. Aqui, ó, o olho dele tem menos detalhe, tá vendo? Menos detalhe, que é o olho de fibra. Mas você vê que o outro, o da silicone de borracha, o olho já tem mais detalhe, tá vendo? A boca já tem mais cavada, tá vendo? Porque a borracha, ela dá essa capacidade para se trabalhar nas formas, é o que eu falo. Correto. Quando eu vou fazer uma forma de fibra, eu boto um pouco de detalhe. Quando eu vou fazer uma forma de borracha, eu boto bastante detalhe. Então as pessoas ficam achando, pai, o cara lá tá só fazendo vídeo e não vem não. Olha, eu mostrei o pedido aqui de um cliente que era só coruja, flamingo e garça. Já esse cliente aqui já está me pedindo mais ovelha, aqui essa mãe de ovelha, tá vendo? E aqui você vê, ó, feito forma, eu faço direto aqui, ó. É verdade. E aqui essa parada, vou pintar esse sapo agora aqui. Comecei a pintar já, desde as 12 horas que eu comecei a pintar isso aqui. E vou ver até onde vai dar. E tô mostrando pra galera aqui que não preciso mentir pra ganhar ela não. Valeu aí. Vocês aqui, ó, tá aqui as corujinhas, aqui o brilho aqui, como que eu falei, que dava o brilho com o vidro brilho. Mas tem peças que eu jogo... A resina acrílica em cima, né? Para ficar diferente. Essas duas peças aqui, ela já é vendida em outro setor diferente, que não é para revenda. Então aqui ela já tem já um tratamento mais especial. Correto. Então, olha, valeu aí. Vá assistindo o canal, acompanha a gente aí, que vocês vão aprender muita coisa. Eu vou mostrar muita coisa a vocês aqui, vocês vão ficar de queixo caído, hein? Porque aqui eu sou baixinho, mas a minha inteligência ela passa do teto. Eu presto atenção no que eu estou falando, a pessoa se engana comigo. Eu não preciso de mentira e nem de para chegar nada não, porque eu não preciso nada disso não. Eu estou mostrando a vocês aqui o que é real. Se você não tiver forma para você trabalhar, você nem inventa de fazer isso aqui na mão, ó, de fazer uma e uma e uma. Eu vou fazer um teste aqui um dia. Eu vou botar pé de pano para encher ali 60, 100 formas de garça e eu vou fazer uma garça na mão. Para você ver quem é que vence. Se é eu ou se é pé de pano. Tá certo. Vai assistindo aí o canal aí, ó. Se inscreve, dá aquele joinha pra nós. E valeu aí pela atenção de vocês, ó. Valeu, pessoal.